mas assim, um grande culto, na verdade, tornou um pouco difícil acesso, mas aí nós tivemos o que mais para você aprender, tirar a melhor oportunidade. Bom, esse é o doutor Leandro, né, que é o médico que atendia até o momento aí dessa ocorrência desse rapaz que teve muita sorte, segundo a informação. Doutor Leandro, primeiramente, qual seria a medicação do doutor? Thiago Vinícius dos Santos, 16 anos, né? Informação que ele estava pintando ali o material da loja e encostou o bastão no telhado de invenção. A sorte dele foi pela outra base, né? Em cima do telhado, nós subimos, fizemos a mobilização dele, descendo com o auxílio do corpo de bombeiros. Fizemos toda a medicação em cima que tinha que ser feito, né? E agora ele está no campo. Qual que é a situação dele? Ele tem uma dúvida? É aproximadamente 18% do DNA. Que a área escotória queimada, uma velocidade de terceiro grau, né? E fica mais fora do seu braço mesmo, né? Ele manteve a consciência no tempo todo, ele estava colaborando para conseguir fazer o resgate melhor, né? Agora está sendo atendido.